Parou. Agora o trem parou. Silêncio. Agora parou. Em primeiro lugar, Chico, quero agradecer a você, né? Ter vindo aqui trazer eu na casa do senhor. Vim aqui trazer essa viola aqui. O senhor comentou num vídeo que é o bambu que o senhor cortou 45 anos lá, sem carunchar. Eu fiz uma viola de bambu. Vim aqui para trazer pro senhor aprovar. Para ver se o senhor acha bom. O senhor já viu viola de bambu? Eu nunca vi, é a primeira vez. Quem vê isso aqui não é que eu digo que é de bambu, né? Não, quem vê, ó. Mas tem uns nó aí, ó. Fundo de bambu. Quem de vê bambu, assim, pensa. Lateral, o braço, né? A frente de bambu. A única coisa que não é bambu é essa pecinha e essa aqui que vai os ferrinhos aqui. Mas o restante é tudo bambu. Não, é coisa. O senhor já imaginou? É coisa incrível. Não, nunca pensei isso aí. Então, eu penso, pra mim é tudo de madeira. Então hoje nós vamos tocar essa viola aqui e vim aqui pra trazer a viola, não é, Chico? É isso aí. É isso, som dela, ó. Vamos fazer bastante barulho hoje. Eita! Vou voltar pro meu sertão para não morrer aos poucos. Quero ouvir a siriema, o latido do pitoco. Até mesmo o corujão canta em cima do toco. Quero ver os violeiros junto com os catireiros sapateando no terreiro, no meu rancho de caboclo. É isso aí, gente. Até o vídeo da farinha, né, seu Gerzoni? Ah, o Chico, quando você for vir no Vida Farinha, convida nós. Eu tá mando o zap pro Cê, não tá sei bom. Se manda pra nós, porque nós vamos junto. Beleza. Nós vem junto. Muito bonito o seu trabalho. Obrigado. Muito mesmo. Isso aqui é muito bonito, lindo o seu trabalho. Obrigado. De coração. Só coisa boa. Vamos pegar a estrada? Vamos pegar a estrada. Vamos pro vale? Vamos conhecer as estradas. Eu te agradeço você vir aqui. Oh, eu Edilson, que te agradeço você vir aqui. De coração. Foi muito bom vir você. Gostei muito e, de você. Não, viu? Espero vocês em Pardinho mesmo. Pode esperar que levamos lá. E lá em Pardinho, lá tem um festival de viola chamado Fesmurp. Vocês vão lá em casa, lá vão ver minha oficina. Tu tem oficina do que lá? A oficina de fazer viola. Fazer viola, é louco. Luteria. Ah, tá. Então pode ir lá que a gente levamos, vai. Levamos sim. A gente vai receber com o maior carinho. O problema que eu sei, não, porque tem lugar que a minha mãe não sabe. Eu chego até aqui. Mas lá é fácil, lá é cidade. Não, porque. Chico, tem uma coisa com a minha mãe. Tem uma moda de volta. A minha mãe, Chico, ela não vai. Ela não consegue ir pros lugares que vira pra cá, vira pra lá. Então, tem que ser tudo reto, senão ela não sabe. Não sabia. Mas hoje em dia tem Waze. Que? Waze. O que é isso? É um negócio Uber. Que você coloca GPS. GPS. Deixei isso. Felizes meus pais, meus irmãozinhos e meus parentes. Eu cheguei com a primavera, com as flores vim contente. Aos 23 de setembro de 1900, de antigamente. Eu calculo a minha idade pelo regime em que eu fui criado. Sou do tempo em que um homem negociava de olhos fechados. Dispensava assinatura, papéis, carimbe, papo furado. Enquanto um fio de bigode era um documento assegurado. Quando a palavra de um homem tinha um valor elevado, valia 10 vezes mais do que 1 milhão de papéis assinados. Lá a lei era o trabalho, quem trabalhava tinha valor. Cafajeste vigarista aquela terra nunca criou. Vagabundo puxa saco, morria míngua sem protetor. Lá o filho honrava o pai, seguindo a lei de Deus Criador. Lá a mãe era senhora e o pai era senhor. Reinava entre a família compreensão, respeito e amor. A
dança que se dançava servia só pra se divertir. Cantiga que se cantava era canto simples só pra se ouvir. Não tinha pornografia nas modas que hoje tem por aqui. Lá ninguém fazia nada pra se mostrar ou pra se exibir. Lá o homem era mais homem, mais humano, mais gentil. Não tinha corrupção e o meu Brasil era mais Brasil. Edilson, né? Edilson. Ô, Edilson. Obrigado, obrigado. Obrigado, Edilson. Burro Picasso, sabe? Vamos ver. Comprei um burro Picasso. Tem 3 anos mais ou menos. Na hora de dar. Como é? Comprei um burro Picasso. Tem 3 anos mais ou menos. Na hora de dar um recibo. O tropeiro foi dizendo. Cuidado com esse macho, esse bicho tem fama de ser perigoso. Por ter matado um peão, o nome do burro ficou criminoso. Joguei um lambu no burro, da sistema meia lua. Apertei a barrigueira do curioso nem sua. Para o mataquarão, com o despeito de medo correu. E velho a gente, pra falar a verdade, ainda não nasceu. Esses pedacinhos. Ela inteira. Só moda boa. Vou fazer, fica à vontade. Campeão, eu também vou embora, eu vou pegar a caramba. Nós vamos indo.